Não. Espero que sim, espero que não, não me mate. Yo, bro, just give up, man. You're gonna die. No. Come on, man. No. Another guy. Fight to the death. No, no, don't kill me, please, please. I don't have nothing. Hey, you want a gun? Oh, you guys are friendly. What the fuck? No, you're not. What the fuck? I'm gonna die, right? I'm gonna die, right? You're gonna die anyway, so I have a friend. You're dead. Oh, I'm so noob. Ah, Matheus dead. Oh, you're gonna die, surrender, man. Oh, you're gonna die. Eu não sabia que os dois eram amigos, eu pensei que eles iam brigar. Esse foi o pior de tudo. Isso vai muito pro YouTube. E é isso. E com isso vocês têm que aprender a nunca desistir, tá ligado? Pode parecer que está tudo perdido, pode parecer que você já está morto, mas nunca estará. Não em nossos corações, Tech Bacon. Capa! Solados!